told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. Oi, preciosa, tudo bem? Seja bem-vinda a mais um vídeo best. Já comi, agora são 3 horas da tarde, tomei um banho, tô com o cabelo aqui molhado e eu tô aqui na dúvida se eu faço chapinha ou se eu faço eu finalizo meus cachos mesmo. Tô com vontade de fazer chapinha, ver se pode uma coisa dessa. E aí hoje a minha mãe vai vir aqui junto com a Pérola. E a Pérola foi no dentista. Ela tá só esperando a Pérola voltar do dentista. Porque elas vão trazer um bolo, eu acho. Eu acho, pra comemorar os primeiros 1000 inscritos do canal delas, que é o primeiro K. Cara, tomara que elas tragam. Mas se elas não trouxerem o bolo, um pedaço eu sei que elas vão trazer pra eu comer. Porque ontem eu fiz questão de pedir, né? Eu quero bolo pra elas, eu tô de dieta. Hoje, agora, acabei de colocar aqui essa roupa, olha. Eu amo esse topzinho aqui, eu acho ele muito delicado, bonitinho. Gosto da cor e tudo, né? E eu vou colocar uma calça jeans, eu acho, depois, né? Porque a minha mãe vai vir aqui, aí a gente vai comemorar isso. E também eu vou tentar finalizar ali fora, que eu preciso finalizar a lavanderia, que eu queria arrumar a lavanderia, colocar as placas, né? Só que se eu fizer a chapinha, vai demorar um pouquinho. Meu cabelo seca super rápido, então só iria passar a queratina. E depois faria a chapinha no cabelo. Eu tô com vontade de deixar o cabelo liso. Simples assim, sabe? Tipo, nada demais. Eu tô pensando, tô na dúvida, best. Eu estou na dúvida, mas eu acho que eu vou fazer chapinha sim. Porque eu quero fazer exercício. E não combina, né? Chapinha com exercício. Mas aí eu vou fazer a chapinha. O quanto durar, durou. E depois eu revejo isso. Tá penteando os cabelos, meu amor? Coisas perfeitas da mamãe. As minhas vidas estão aqui. A minha banguela. Olha lá a janelinha da minha banguela. Eu. Você ainda não tá banguela, mas você vai ficar. Deixa eu ver. Você tá linda mesmo assim, viu, suas princesas? A Jade tá dormindo, titia. Mas ele está colado. Tá colado ainda, né? É. E a Jade tá dormindo, pra essa zona, tá lavando ali uma loucinha. O dente tá colado e duro. Se inscreve no canal, deixa o like, tá, preciosa? Não esquece, ó, já põe o like aí, vou esperar você colocar o like. Eu tenho medo. Colocou? Obrigada. Deixa o like, se inscreve, comenta bastante, coloca um coraçãozinho aí no vídeo. E aí vamos ver quando a titia Pérola e a vovó Esmeralda chegar. Vou mostrar tudo pra vocês hoje, nesse dia. E aí eu vou organizar aqui a casa pra quando elas chegarem, né, tá tudo certinho. Aí tá lavando louça, vou ver se eu faço a chapinha. E dá tempo delas chegarem aqui em casa, pra gente poder ter um momento assim na casa mais organizadinha. Bora, preciosa. Ai, meu Deus do céu. O primeiro K da família Rara. O link do canal tá aqui embaixo também, tá? Estão fazendo massagem aqui em mim, ó. Mamãe.
E a minha mãe já chegou, preciosa, nem foi lá atender ela. Tô fazendo, ó, já tô no finalzinho. Falta só essa parte aqui de cima, ó. Rapidinho eu termino. Meu cabelo tá gigante, tanto que dá até vontade de cortar. Mas eu sei que quando ele cacheia, ele encurta, né? Ele vira metade do que ele tá. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o tamanho que ele tá, preciosa. Mas olha, tá gigante, ó. E aí, vamos aqui, vamos aqui. Pera, ela não veio, veio só minha mãe, best. Deixa cair, você já volta. O quê? Ela falou o quê? Só vim deixar. Não, ela disse que só vem. Ô, boca aberta. Ah, ela não é nem doida de fazer uma palhaçada dessa comigo. E cadê ela? Ela tá fumando? Tá. Filmando? Fumando. Tá fumando? Tá. Minha mãe tá fumando. Espera, best, espera. Tá se acabando. Tem comida. Preciosa, chegou celebridade em casa. Ele brilha. Ele brilha. Olha o xodó. Nossa. O xodó. Olha que gata. Olha que gata. Olha lá. Olha que gata, cara. Fala sério, eu tive quem puxar, né? Vocês sabem. Oi, preciosas. Tudo bom com vocês? Chegou, cadê? Vai ter vídeo de 1K Estava no canal. Estava com saudade de vocês. É, né? Olha a diferença da minha mãe falando com vocês e falando no canal dela. Ela se sente mais à vontade aqui falando do que pegando o celular pra gravar. Ela fica tímida ainda. Eu continuo tímida e continuo fechando os olhos. Mas vai passar, porque é com esses olhos que você tem que abrir. Todo mundo tem que ver esses olhos, Brasil! Eu tenho esse sapato aqui, ó. Esse sapato amor. É bonito, tem até asa, dá pra voar. Não, ele não voa. Ele não voa? Não, voa. Oh, meu Deus. Vovó tá doida, tá achando que é a vassoura dela. Vovó tá achando que é a vassoura, né? Oh, meu Deus. Sua asa? É. Adorei, mãe. Seu cabelo tá lindo, você tá maravilhosa. E esse batom é da Shein ou não? É da Shein, amiga. Só tem um toquinho, acredita? Nossa, você usa, hein? Caraca, vamos ter que convidar outro. Não fico sem. Mas você gostou muito desse? Ou você quer outro assim, diferente? Eu gostei, mas eu quero cor diferente agora. Tá. Olha, amor. Agora aguenta, vovó Esmeralda, que a saudade tava grande. Então, você acredita que eu tava lá no mercado e encontrei uma preciosa lá? Acredita, minha mãe tá famosa! Ai, que chique! Tirou foto e tudo! Pois é, ela, o filho dela me viu. Aí, falou, acho que eu conheço ela. Ai, é a mãe da Cristal. Vamos lá. Vai ficar, vai ou não vai? Vai ou não vai? Aí, eles tinham saído do mercado. Aí voltaram, guardou as compras. E foram até o mercado. Ai, que tudo! Beijão pra você. Ai. Lembra de mim? A gente se encontrou lá no mercado. E você e seu filhinho. E você foi no mercado. Não, o filho dela me viu e ficou com a mão na boca, tipo, ah, não acredito. Ficou assim, ó. E aí ela lá, ó, ela existe, viu? Ela. E ele assim, ó. Ai, aí ficou me abraçando. Ele abraçou você? É. Ai, que bonitinho, meu Deus. Ai, que gracinha. E que venham mais. Que venham mais, que a gente adora, pessoal. Pode agarrar com a nega. A nega tá cheirosa. Pode agarrar com a nega tá cheirosa, que a nega gosta de um perfume. Vovó Esmeralda não tem asa. Não temos asa, viu? Pode abraçar, viu? Ao infinito e além. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha o grude, olha o grude. Olha o grude. É pra isso que ela veio, entendeu? Olha lá. E eu vou terminar meu cabelo. Eita, amiga, onde estamos? Onde estamos? Estamos nas lojas americanas, vendo os precinhos das coisas. E aí, a minha mãe tá falando desse creme aqui, ó, que eu queria pegar esse creme aqui, ó, pra usar, tá vendo? Só que a minha mãe tá falando que no caso dela, não precisa. Porque os cachos dela já são naturais, ela não precisa disso pra fazer os cachos se formarem, entendeu? Exato, gente. E aí a mulher, a gente passou ali na loja, a mulher, nossa, que olho lindo. Aí eu brinquei, falei, e ela não me deu o olho dela. É que eu não preciso, entendeu? Eu não precisei, né, mãe? Tinha muita coisa boa já, né? Pois é. Mas você tem coisas boas? Aí a gente veio escolher aqui um creme, pessoal. Quando o olho só foi só... Foi detalhe. Só foi um detalhe. É detalhe. Pois é. Mas é a verdade, gente. Esse aqui, ó. É bom. Ele é bom. Mas meus cachos, gente, não precisa. Aqui vai uma escala. Um creme emoliente.
E barato, gente. Isso aqui é pro cabelo que sai da raiz, galera. E é o caso dela. Ó, esse cabelão bonito aqui, tá vendo? Olha essa mãe preciosa que tá meu cabelo, ó. Ela chapou. Mas tá, uma, tá assim, ó. Tá até o derrière. Que susto, mãe. O derrière. Que susto. Eu não posso falar o quê? Eu digo, vou falar palavrão agora. Ai, ela lá vai meus direitos autorais. Eu não sou mulher de falar palavrão, sou uma mulher caçuda. Eu tenho educação. Vamos escolher um creme aqui, tá pessoal. Tá barulho aqui, porque a gente tá na rua. Sim. Conversa com o Ames Poderosa vai começar. Eu pedi conselhos pra minha mãe, deixa eu chegar mais perto, né? Eu pedi conselhos pra minha mãe. Tá chovendo. Tá chovendo, preciosa. Eu pedi conselhos pra minha mãe. Falei pra ela assim, mãe, e aí? Depois que cresce, os filhos dão menos trabalho? É só fase mesmo? Vai passar? Porque eu falei pra ela que não tá sendo fácil, não tá fácil. Ela viu meu vídeo que eu tava mal e eu tô desabafando aqui com a minha mãe, né? Falei, mãe, você que já criou 4 filhos, né, mãe, também? E aí? 4 filhos, fora os netos, né? É, minha mãe também criou neto, né? Ainda tem essa. Nossa, mãe do céu. E tá acontecendo a chover. Olha, sinceramente, é só uma fase, isso vai passar, as coisas vão melhorar, entendeu? Fácil, a gente sabe que não é, né? Tentar matando um leão a cada dia. Do mesmo jeito que eu fui guerreira pra criar os meus filhos, ajudar a criar meus netos, você também vai conseguir, do mesmo jeito. É fase, logo logo as coisas entram no eixo, tem que ter paciência, entendeu? Tem que ter um diálogo entre você e o seu marido, entendeu? Ele tem que procurar se esforçar mais, tem que ver o seu lado também, porque é complicado, não é fácil, né? Porque é uma vida de duas mãos, né? Então vocês estão juntos, então assim, um tem que ser o apoio do outro, né? Preciosa, eu vou pegar uma maçã, olha, tá na promoção, tá R$8,99 a maçã, olha. E o meu cabelo tá pegando toda a umidade do ar e virando um fuá só. Aí minha mãe tá ali vendo arroz, não tem arroz em casa. Aí o Ney falou que se tiver até R$19 pra eu pegar aqui, senão ele vai pegar no outro mercado depois, porque não tem arroz em casa. Olha, a banana tá 4. Ah não, é o melão. A banana tá, nossa. Vou pegar a banana, tá R$4, R$3,99. Você não viu, mãe, o arroz, não? Eu vi que tá caro pra chuchu, amiga. Nossa senhora, quanto que tá, mãe? Tem 4 lá na minha grade, que lá tá mais barato arroz, é só parando. E mais quanto que tá aqui? 21. Mais barato. Mais em conta, né? Nossa senhora. É tipo isso. Arroz tá valendo ouro agora. É, minha filha. Quem faz compra de dona de casa é louco. É, você mora com seu pai e com a sua mãe? Eu odeio. Desde os 14 anos eu não sei o que é morar mais pai e mãe. Ai, meu Deus. Sabe o que eu ia falar? Não saia de casa, não. É que você parece um bebê. Você parece novinha. Aí eu falei, bom, ela deve morar com o pai e com a mãe. É sortuda, né? A pessoa saiu. A minha mãe colocou meu chinelo dentro da sacola, preciosa. Tá uma chuva. A chuva pegou a gente aqui. A cara do unicórnio. Gente, eu tô com muita vergonha. Abóbora. Deixa só a orelhinha de fora. Olha que legal. Gente, não, eu fiquei mais de uma hora fazendo chapéu. Eu tô chorando de rir, cara. A minha mãe tá assim, nossa amiga, como você tá linda. A gente foi no mercado, ó, comprou as coisas aqui no mercado. Mãe, vamos, tô com medo de pisar no cocô. Tô com medo de pisar no cocô. É dinheiro. É dinheiro, então você paga as compras do mercado com esse dinheiro, tá, mãe? Minha mãe tá falando que pisar no cocô é dinheiro. Olha lá. Olha, no colo da vovó. Aí a minha mãe tá fazendo, o Ney tá fazendo um franguinho aqui, olha. Delícia, hein? Olha que frango lindo. É, brócolis. Brócolis, o arrozinho de ontem. Tá tudo caro, e a mãe tá falando, mãe, para de falar que. Ai, a minha mãe, mó vergonha. Falei, eu achei que era caro. Mãe, por favor, tudo que ela olhava, ela ficava, tá caro. E os vendedores tudo perto, e ela ficava, nossa, tá caro. Nossa, que caro! Nossa, que absurdo! Nossa, daqui é muito caro! E eu, mãe do céu, vai lá, mãe! Vai, fala vai baixo! Lá, demora. Você vai achar um precinho bem mais acessível?
dá nove aqui, o olho da cara, gente, muito caro. Mas o dia é difícil, tem alguma não dá nove barato. É, dá nove barato tá difícil. Não, é lá no povo. Minha mãe, a minha mãe mora perto de vários mercados, ela vai em um, em outro, em outro, em outro, em outro, é muito mais fácil pra poder economizar, né? Minha mãe trouxe esse refri aqui pras crianças e trouxe o bolo. Cadê, amor, o bolo? Ah, tá no pote, eu dei pra ele. Cadê? Aqui, ó. Cadê? Ah, tá. Machucou, amor? Eu tenho lá, a faca ali por cima. Gente, sobrou só isso? Só isso. Caraca! Você comeu tudo o bolo, meu amor. Olha que delícia, o bolo de 1000K da vovó Esmeralda. Gente. Essa aqui acho que é a Clarice, que deixou um pouquinho mais o resto. Deixa, eu vou comer todo o resto dela. Eu vou rapar tudo aqui, vou comer. Ah, tá. Daqui não dá pra mim, não. Eu sou uma mulher grande. Eu sou uma mulher grande, preciosa. Vou juntar tudo. E é de do que, mãe? Esse bolo? É bolo de coco com abacaxi. Com abacaxi. É. Delícia. Você já comeu, vida? Ai, mãe, que bênção. Que bênção. Muito obrigada por lembrar de nós, tá? Imagina! Esquecer, né? Só, preciosa, abre a boquinha. Miam, experimenta. Olha só, tá bem molhadinho, bem mesmo. Aí a gente passou no mercado, compramos. Tudo caro, né, mãe? Tá tudo caro, que era caro, a gente tá comprou. Caro, não, do japonês. Nossa, você é doido, minha mãe. Falei, mãe, não vou sair com você mais não, mãe. Você passou vergonha, fala bosta. Falei, mas mãe, esse não. É o tom de voz que eu tenho. E tá caro mesmo. Oxi. Aí eu falei, cola na minha quebrada que lá é mais barato. Aí, preciosa, a gente passou no mercado, compramos o arroz que tava precisando, que não tem arroz aqui em casa. Tá caro pra caramba, por sinal, hein? 22, né? 21,60, né? 21,60 da marca do mercado pagamos. É. Esse daqui é um creme que eu comprei. Que eu tava precisando, ó, pra usar no chuveiro. Ele é de 1 minuto. 26 e pouquinho, né, mãe? É. 27. 27, vai. Esse daqui... Quanto que tá esse aí? R$8,99 essa maçã? É? R$8,99. No clube dia. Isso daqui, R$2, que eu tava com vontade de tomar, olha. Cenoura e mel. Nossa, eu acho uma delícia esse iogurte. Aí eu peguei 3 e peguei essa balinha aqui, ó, pra experimentar, ó. De tutti-frutti. Foi R$1. Olha, a minha mãe tá falando que deve ser ruim. Eu acho que deve ser bom. Eu vou esconder aqui, senão as crianças vão pegar. Porque é de goma, eu não gosto de bala de goma. Eu também não. Quer experimentar uma, mãe? Eu não gosto de bala de goma, mas eu gosto do cheiro de tutti-frutti. Ah, é. Aí a gente compra também... o Ney ama bala de goma. Manda pra Canadá, viu? Que é minha. E aí aqui tava na promoção. 3 barras de chocolate por R$9,90. Na lojas americanas, aí a gente pegou 3. Até aí tá razoável o preço. É. Né? 3 barras por 10 reais. É, tá, a gente foi lá. E aí a gente pegou isso só, preciosa. Isso daqui foi lá na Americanas, olha. Eu tava doida atrás desse daqui, ó. Que é 60, fator de nutrição 60 mais. É uma nutrição mais potente pro cabelo que é mais danificado. Tem 40, tem 30, tem 20. Aí eu queria esse 60, que quanto mais, melhor, né? Passa no meu, vou ver se resolve. É, vamos passar no da minha mãe, né? Lá, nos cachos, vai lá. O homem ficou. Vai comer. Lá. E não saía nada, né? É, não. O cara passou pela minha mãe, amor, olhava. O decote e os olhos. Cara crachá, E aí ficava assim. Ela. E não falava. Só eu olhando pra minha mãe. Aí quando passou da minha mãe, ele desembestou a falar o resto que faltava. Ficou hipnotizado pela vovó Esmeralda. Ah, imagina. Que poder, querida. Que gata você, maravilhosa. Aí eu falei assim, mãe, olha pra trás, vai que ele tá te olhando. Parece ser uma boa pessoa, né? Tava trabalhando, parecia que tava voltando do trabalho. Tá cheio, amiga. Para com isso. Aí ela pegou e falou assim: eu vou olhar pra trás lá pra ver essa coisa mandada. Eu não vou olhar pra trás nada pra ver essa coisa. Deixa ele embora. Você gravou isso? Não, eu tava conversando com ela e eu falei. Nossa. Eu não vou olhar pra trás não pra ver essa coisa mandada.
mas e aí esse machucado? Eu não acredito. É, eu tenho que molar a faca assim, passou um pouquinho. Aqui. Nossa. Mais franguinho, patiei, precioso. Nossa, que agonia, amor. Tem que tomar mais cuidado. Eu vou tomar um desse, que eu tô morrendo de vontade. Você não vai comer? Come a comida lá. Nossa, mas só uma beliscadinha. Nossa senhora, eu amo esse daqui demais. O quê, mãe? Vamos lá. Ela falou que colocou um vestido folgadinho. Por quê? Pode soltar. Ai, meu Deus do céu, viu? Olha, não saiu mais com vovó Esmeralda. Fez eu passar vergonha na rua. Tá gravando, não? Eu não, imagina, amiga. Minha mãe tá de lente no enxerga. Tem, sei lá, lente com grau. Essa não tem grau. Porque o grau da minha mãe é muito específico, então não tinha lá na loja. Aí eu pedi sem, né, pra ela poder ficar com os olhos dela claros. Então, voltando aqui ao assunto, mãe, eu vou segurar o celular aqui porque eu não tenho tripé mais, pessoal, eu preciso comprar um tripé. Ele já era aquele? Já era, quebrou. Um quebrou na mudança, o outro quebrou porque já tava bem velho, o encaixe do celular quebrou. E aí, pra comprar outro, o preço não é tão bom. Não é barato, ele é caro, não. Né? Ai, é melhor comprar fazer um alguma coisa, sei lá. Amarra no cordão, sei. É isso que eu faço. Celular. Você acha que eu faço o quê? Amarra no lustre, no é teto, isso que eu faço. Eu coloco onde dá. Já era. Até em cima da privada eu já gravei vídeo em cima da privada. Já tentei colocar até em cima da cadeirinha, em cima do fogão pra gravar. É isso, a gente vai se virando. Se vira muito. Mas assim, quem quer arruma um jeito, né? E quem não quer arruma uma. Desculpa. Yes. Pra tudo, né, preciosa? Pra tudo, desde pra relacionamento até pra tudo. E aí, o que acontece? Eu tava muito mal esses dias, né? E ainda não tô bem, preciosa. Quando vai anoitecendo, eu me sinto muito mal. Quando a minha mãe vai embora, eu fico mal. Parece que tá arrancando um pedaço de mim. E a minha mãe já tá querendo dar tchau, né? Então, assim, a minha vida não tá tão fácil. Tô brincando, mas falando de verdade, eu tava me sentindo muito mal. E assim, a minha mãe, eu queria conversar com ela, porque eu pensei, a minha mãe já criou 4 filhos, eu sei das dificuldades, porque eu tava junto, né? Uhum. E aí minha mãe falou uma coisa muito interessante, a gente até riu pra não chorar. Sabe aquela coisa que a gente ri da nossa própria desgraça? É isso, minha mãe falou assim, olha, eu já passei por tanta coisa, ela falou, já passei por tantos momentos difíceis, que se eu for parar pra comparar com o seu, eu acho que o meu era pior, viu? O meu caso era pior. E pode ser mesmo, porque a minha mãe não tinha ninguém pra ajudar ela. Minha mãe não tinha o meu pai, o pai dos meus irmãos, entendeu? É porque praticamente eu criei meus filhos sozinhas, né? É, então, sua mãe morreu cedo, né? Então. Foi embora, e ela que ajudava, ela penteava meu cabelo, às vezes cuidava de mim enquanto minha mãe ia trabalhar. Então não teve muita ajuda, né, mãe? É verdade. Não tive mesmo. Mãe, não vai se emocionar agora. Ó. Então. Isso, mas... tem medo de rasgar, boa ideia. Ih, amor, sua calça fica linda, hein? Eu caí na rua e aí rasgou minha calça. Né, minha moça bonita? Sim, eu tinha minha casinha assim. A gente lutava muito pra comer. A gente lutava muito pra comer, preciosa. A gente não tinha dinheiro pra comer. E aí, graças a Deus, a gente tinha fome, um teto. A gente nunca passou, graças a Deus. Passava perto, às vezes não tinha o dinheiro do pão ou da mistura. Mas o arroz feijão, graças a Deus, nunca faltou. Isso é verdade. E eu já até catei latinha. Assim que me separei, eu catei latinha pra sustentar meus filhos. Catamos, né? A mãe, eu também ia junto, já falei isso. Então... E que não é vergonha pra ninguém, né? E o importante é a gente honrar com nossos compromissos, né? Oi, amor. Tão reclamando aí, viu? Do quê? Você tá muito com a sua mãe. E eles... Oh, o Gael, né? O Gael é assim, o Gael é ciumento. O Gael falou que você tá. A vovó tá muito com a mamãe e não tá ficando muito com ela, ficou muito com a gente. Eita, nossa! Eita, mas que ciúmes aí! O Gael, ele é assim, ele não pede afeto, ele não pede. E ele fica lá no canto dele, mas ele quer, entendeu? Ele quer. Se você dá um beijinho na melodia, ele só dá uma olhadinha de rabinho de zóio. Mas ele não fala nada. Mas espera uma semana, duas. Se ele tiver a oportunidade, ele vai lembrar daquele beijinho que você deu só nenhum e não deu nele. Ele sempre taca na cara algumas coisas. Você tem que ficar esperto. Gente, é verdade. É isso, é se desdobrar.
verdade. É um cansaço de todo jeito, mãe. E aí tem dia que eu acho que eu não vou dar conta. Cansaço físico, cansaço mental, gente. Não é fácil, hein? A luta é grande, né? As pessoas pensam que é fácil assim, né? Mas não é fácil. Não adianta chorar pelo leite derramado. O importante é daqui pra frente. Entendeu? O que você não conseguiu lá atrás, pode conquistar agora, de uma maneira diferente. Ah! Poeta! É verdade, é isso. Entendeu? É isso que eu quero. Meu, relaxa.